Yo, Tomotachi! Daijoubu kai? Sabiam que Einstein foi pro Japão? Não? O que ele viu? O que ele achou? Vamos descobrir! O interesse de Einstein pelo Japão, se não começou aqui, se intensificou bastante quando ele leu um livro do Lafcadio Han. Acho que é assim que o nome. Esse Lafcadio é um grego, ele se naturalizou japonês, casou com uma japonesa, chamada Koizumi Setsuko, e adotou o nome, pegou o sobrenome dela, né, Koizumi, e se chama, ficou conhecido como Yakumo, é o nome japonês dele, Koizumi Yakumo. Ele escreveu um livro que ficou bem conhecido, que é o Kwaidan, que é sobre yokais. Espera aí, eu tenho ele aqui, devia ter deixado pronto. Comecei a gravar e não coloco pra pegar as coisas, é sacanagem do marinho, né? Ah, aqui está ele. Tá vendo? Vou ler ainda, né? Porque eu gosto muito de yokais, né? Então por isso eu comprei também. Bom, continuando. Não é especificado qual livro ele leu, mas ele escreveu bastante livros sobre o Japão. E afinal ele estava morando lá, ele era um escritor, então ele passou esse conteúdo mais adiante, que era algo bastante novo na época, né? E isso fez com que Einstein gostasse ainda mais, né? Se interessasse ainda mais pelo Japão. Quando ele recebeu o convite para ir, ele nem pensou duas vezes e já aceitou. Esse convite foi feito pelo fundador da editora de revista chamado... A editora se chamava Kaizosha. O fundador se chama Mitsuhito Yamamoto. Ele convidou o Einstein para ir. Então o Einstein foi, obviamente, que ele queria muito ir. Ele diz no livro, sabe, eu estou fazendo esse vídeo inspirado nesse livro aqui. Eu não estou apontando para nenhum que está, não. É um livro que eu tenho, é porque eu não sei onde ele está agora. Espera aí que eu vou pegar. Devia ter deixado esse aqui, ó. Nele tem um capítulo que fala sobre a vida do Einstein no Japão. Aí eu lendo, achei que seria interessante falar sobre, né? Voltando ao assunto, ele disse que quando ele recebeu essa notícia, né, as pessoas souberam, as pessoas em volta dele souberam que ele iria para o Japão, todo mundo ficou com muita inveja dele. E na Europa, ele é alemão, né? Mas na Europa de maneira geral, não tinha outro país tão envolto em um véu de mistérios quanto o Japão. Sabe, nessa época a Europa estava passando pela Segunda Guerra. Terminou a Primeira Guerra, estava passando pela reconstrução, esse pós-guerra, né? E nisso tinha uma sensação, como dito no livro, que meio que a Europa estava perdendo um pouco o lado espiritual, sabe? Porque essa tragédia toda acontecendo na Primeira Guerra afetou bastante. Então eles tinham, digamos, talvez sentiam essa falta de algo meio místico. Tinha um mistério ali sobre o Japão, né? Ele é extremamente diferente do Ocidente, principalmente naquela época, que tinha muito pouco conhecimento sobre o Japão. Então tinha esse lado místico, essa coisa diferente, dava essa imaginação fluir assim também para dar uma certa esperança, né, para passar por essa reconstrução. E antes mesmo do Einstein chegar ao Japão, ele já ficou maravilhado quando o navio que ele estava perto de... estava chegando para ver, né, o Japão. Já ficou maravilhado com o verde que ele viu, sabe, a natureza que estava ali, e principalmente com os passageiros do navio, que tinha muitos japoneses voltando para o Japão, né? Ele viu que durante a viagem, os passageiros japoneses eram sempre recatados, ficaram quietos na deles, assim, sabe? E quando estava chegando ali no Japão, dava para ver o Japão, ele notou que esses mesmos passageiros, que sempre ficavam recolhidos, subiram um convés ali, né, que dava para ver, e eles já estavam todos meio felizes, sabe? Quando você está voltando para sua casa, ele viu... Ele sentiu essa paixão, esse amor que os japoneses têm pela sua terra natal. Tanto que ele fala no livro, abre aspas para o Einstein: os japoneses amam seu país mais do que qualquer outro povo no mundo.
Então, Einstein chega ao Japão no dia 17 de novembro, em Kobe. Ele estava indo para Tóquio. Ele passa uma noite em Kyoto e logo na manhã seguinte ele segue para Tóquio. Essa viagem ele elogiou bastante as paisagens que ele viu durante essa viagem. Fala sobre onde Fuji. Ele descreve um pouco como foi a chegada ali em Tóquio, que as pessoas se aglomeraram para ver ele. Abre aspas para o Einstein. Chegada a Tóquio. Envolvido por multidão, sou alvo de intensos flashes disparados pelos fotógrafos. As explosões de magnésio me ofuscam. Porque na antiga câmera fotográfica, né, tinha aquele... A gente viu em desenho, coisa assim. Tinha aquele pauzinho que segurava, que tinha um flash ali. Era uma explosão de magnésio, né, meio que acendia ali para dar um... Explodia. Eles usavam aquilo para iluminar, como um flash que a gente tem no celular, em câmeras para iluminar e conseguir tirar uma foto melhor. Nessa chegada, além de ter japoneses, obviamente, tinha outros alemães que estavam ali, né? Foram receber o Einstein também, até para ser intérprete em tudo. Ele falou que os alemães ficaram muito emocionados com o tamanho da comoção que os japoneses tiveram com a chegada dele, sabe? Foi uma grande festa. E o próprio Einstein também diz no livro que, mesmo em outros lugares que ele tenha ido, como os Estados Unidos, que ele citou, sempre gera uma comoção, né? Mas ele sentiu ali que no Japão foi a maior que ele já viu, sabe? Isso realmente deixou ele bem emocionado. Uma outra demonstração que os japoneses deram, muito admiram e gostam do Einstein, foi que o Einstein foi convidado a ir para fazer palestras, né? Convenções, para explicar sobre a teoria da relatividade dele. Que a palestra foi a primeira que ele deu, foi a teoria da relatividade geral e espacial. Isso foi que nessas convenções tinha o que ele estava falando sobre a teoria da relatividade, um negócio bem específico, bem complicado, mesmo ele tentando explicar de maneira que seja bem fácil para a maioria das pessoas entenderem. Mesmo assim, algo extremamente complicado, né? É uma teoria mais nova, então talvez só estudantes de física conhecessem, teriam mais capacidade de entender melhor. Mas, mesmo assim, todas as pessoas, quando foi aberta, porque ele fez conferências fechadas na universidade, também abertas para todo mundo poder ver. Mesmo assim, nessas, todo mundo ficou centrado olhando. Essas convenções eram gigantes, tinham pausas, mas duravam. Juntando a palestra em si, ele falando, dava 6 horas, mas as pausas e algumas outras coisas. Não tinha muito tempo e todo mundo, sabe, ficava compenetrado olhando, sabe? Mas por que isso? Porque mesmo sem entender muito, todo mundo ficou extremamente vidrado olhando para ele. Obviamente tem parte da educação. Você não vai ficar conversando, gostando assim, no meio de uma palestra, a pessoa falando, é meio falta de educação também. Mas também o Einstein nota que ele fala que os japoneses têm uma admiração pelos sábios do exterior, que ajudam eles, que trazem coisas para ele. De onde ele tirou isso? Foi numa viagem, quando ele estava, né, também tirando folga, dando um passeio pelo Japão. Ele foi até o Palácio de Kyoto, né, ali no jardim. E no jardim ele conseguiu ver a câmera, o salão de coroação. Lá dentro ele viu quadros de estadistas chineses, né, que levaram coisas para o Japão, como os próprios kanjis, provavelmente de política, de arquitetura e várias outras coisas do Japão, né, que foi vindo durante a história. Ele viu que tinha mais de 40 quadros desses e eles estavam sendo homenageados tendo aqueles quadros na sala de coroação, né? Foi que ele viu essa admiração pelos sábios do exterior, né? O próprio livro comenta que tem esse lado de eles estarem admirados pelo intelecto e quem o Einstein é. Mas também tem um outro lado, que desde a era Meiji, ali onde o Einstein vai para o Japão, era Taisho, que vai de 1912 a 1926, mais ou menos. Era Meiji que é anterior a Taisho. É quando o Japão se abre pro mundo novamente. Para ele não ser dominado, ele queria
reconhecimento, adotar a tecnologia ocidental, né? Eles queriam saber como é, principalmente a parte bélica, né, militar, para eles não serem dominados. Então, desde a Era Meiji, foram muitas pessoas para o exterior para aprender e adquirir esses conhecimentos que eles não, os japoneses não tinham ainda, por terem ficado fechados, né? Então, essa admiração pela ciência que o Einstein aí, ele é, naquela época, o principal do mundo inteiro. Então, os japoneses queriam saber mais sobre eles, para eles não ficarem então atrás dos outros países e serem dominados, né? Então, também tinha esse lado de ficar, vamos aprender tudo que a gente dá, e a admiração por ele estar levando este conhecimento ao Japão também, por o intelecto que ele é. Então, tem esses dois lados que juntando dá essa admiração gigantesca que o Einstein sentiu que os japoneses tinham ali por ele, o respeito. Mas pro final do capítulo, nos é mostrado opiniões que o Einstein tinha sobre, que teve sobre os japoneses. Ele fala primeiro sobre um sorriso que ocultava os sentimentos dos japoneses. Sabe, ele notou isso quando ele estava lá no Japão. E também notou que, como falei da Era Meiji, que o Japão foi mandando estudantes para fazer intercâmbios e aprenderem no Ocidente e trazerem conhecimento, levarem conhecimento para o Japão. Ele viu esses japoneses que estavam lá e ele descreve esses estudantes assim, que são os alunos que ficam em paz, estudavam com afinco e tinham um sorriso afável, recatados, né? E eles não conseguiam penetrar nos sentimentos e entender o sentimento da outra pessoa, sabe? Ele notou isso e também como esse modo é meio diferente dos europeus, que ele fala mais da Alemanha, que tem a cultura de ser focado em si mesmo, sabe? Você ter muita individualidade em si, você fazer o que precisa para sobreviver, para fazer suas conquistas, sabe? Lá no Japão ele sentiu algo mais do coletivo, por isso esse sorriso, para você não transmitir um sentimento negativo ao próximo e manter uma convivência social pacífica, sabe? Não demonstrando tantos sentimentos ao próximo. Com isso você pode estar me perguntando, mas e as características individuais de cada um? Seriam suprimidas? A pessoa não teria o seu indivíduo? Bom, isso é perguntado do próprio Einstein. E ele responde assim, abre aspas. Eu não penso assim. Quero crer que o próprio comportamento tradicional se desenvolveu devido à delicadeza própria das pessoas deste país, ao forte sentimento de compaixão que elas possuem em um grau muito superior aos europeus. Fecha aspas. Isso também é dito, o Einstein também conta que esse sorriso, que ele desvenda um pouco do sorriso, como ele fala que é um jeito de viver em sociedade, também por trás do sorriso via um culto à harmonia. Ele diz que as pessoas desse país estão em harmonia com a natureza. Porque tudo que eles fazem tem um certo senso artístico no que é feito, a intenção artística de fazer. Coisas meio religiosas a ser feito de cumprimentar, a própria forma de se falar, de dar convivência com o outro, com esse sorriso, respeitar a sociedade em que vive para não causar atrito com outras pessoas. Ele dá muito esse valor, ele fica muito impressionado com isso. Por isso que ele dá uma advertência ali ao japonês. Como eu havia dito, que o japonês, desde a Era Meiji, até mais ou menos a Era Showa, que é depois da era que está aqui, eles estavam muito em buscar um crescimento econômico e bélico, como eu falei, para não ser dominado por outro país, sabe, correr atrás do prejuízo, né? Que eles estavam indo muito afinco a querer essas tecnologias bélicas e essas coisas todas. Que o Einstein nota essa procura de querer pegar essas coisas, principalmente do Ocidente, que tem essa cultura mais individualista, que não é muito compatível com um senso mais coletivo para se viver em sociedade, para você não interferir o próximo, não atrapalhar a experiência de sociedade que o outro tem, né?
Aí então ele dá essa advertência aqui, abre aspas para o Einstein. Sem dúvida alguma, os japoneses, encantados com as realizações intelectuais do Ocidente, se dedicam de corpo e alma à ciência por um ideal elevado em busca do sucesso. Nessas circunstâncias, entretanto, é de se desejar que o Japão não esqueça tudo aquilo que lhe era caracteristicamente próprio antes do encontro com o Ocidente. Quais sejam a vida como a forma de arte, a pureza e da tranquilidade própria dos japoneses, a simplicidade e a humildade necessária para cada pessoa, e conserve tudo isso em sua forma mais pura. O Nicolás estava com medo de que esse lado individualista e querendo muito o lucro próprio, sobrevivência, não afete e não tire as características que ele notou no Japão, esse é o povo japonês que ele conheceu na sua estadia no Japão e que ele viu nas universidades lá da Alemanha. E é isso. Isso aqui foi tudo que eu li e decidi passar no livro. Eu lembro, gostei muito do que o Einstein fala e como ele ficou surpreso quando ele conheceu o Japão, sobre o que ele fala, do que ele sentiu o japonês, essa característica artística em tudo que é feito. Quando eu li, sim, parei para pensar e analisar isso, realmente tem tudo uma certa ritualização, até para um certo agrado ao próximo que você está fazendo. Quando você fala, quando você estuda japonês, você lê na própria linguagem, as palavras que são usadas, um jeito de respeitar o próximo, sabe? Não querer destratar o próximo quando você está falando. Essa coisa do sorriso que esconde, né? Estando com alguns problemas, você não transparecer ao próximo para não causar um conflito, talvez preocupar o outro, sabe? Você não fazer isso, sempre ter uma convivência pacífica e agradável. Realmente é muito, muito legal ver isso, e também a preocupação que eu estava tendo, mas, puxa, eu não quero que isso seja estragado por esse lado mais individualista e, digamos, competitivo, assim, ocidental e europeu, no caso dele. Então é isso, meus queridos, que vocês acham, concordo com a opinião do Einstein sobre isso, comentem aqui e falem se você quer outro tipo de vídeo que eu trago aqui, e eu vou trazer mais vídeos. E aqui eu já trouxe um, que é sobre o Bushido. Bushido é um meio para mulheres, mas funciona para os dois aqui. Vou deixar aqui no card, vai estar aparecendo no final do vídeo, né? Tem esse sobre o Einstein, tem alguns outros vídeos aqui, conteúdo bem interessante. Essa coleção aqui de livros, tem outros aqui. Se dá para ver esses vermelhos aqui, ó. Eles são dessa coleção aqui, tem coisas bem interessantes para serem trazidas aqui pro canal, então vai ficar bem legal. Vai demorar porque eu tenho que ler, fazer um roteiro, tirar algumas coisinhas para ter uma certa dinâmica. E eu vou deixar na descrição, você vai encontrar um link para comprar ele, eu comprei usado. Esse aqui, eu vou deixar aí para vocês lerem essa parte, tem outras citações do Einstein, tem a referência bibliográfica que é usada, que eu agora estou deixando na descrição do vídeo, que é esse livro, que pegou de um outro livro para poder escrever aqui. Bom, então é isso aí, meus amigos. Até a próxima. Cadê meu livro? Ah, por que eu não deixei prontas as paradas, velho? Caraca, cadê meu livro, velho? Então eu fiquei agora, cadê meu livro? Sabe que eu transformei em PDF, eu não deixei ele na mão pra mim. Tanto que não. Ué? Cadê meu livro? Caramba, cadê meu livro? Cadê?